Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu vim trazer hoje uma lembrancinha, gente, muito fofinha, tá? Muito prática. Dia das Mães, feliz Dia das Mães. Claridade não ajuda. Mas eu mandei fazer essas tags aqui, ó. Feliz Dia das Mães. Eu mandei fazer uma folha de sulfite na Lan House, uma folha inteira dessa aqui, gente, ó. Com bastante, me saiu por R$ 5, tá? Então você pode estar fazendo com amor, com carinho. E eu vou estar mostrando para vocês como que eu fiz essas lembrancinhas aqui, ó. Para você que quer deixar na sua lojinha para revender, tá? Para aquela pessoa que vai no churrasco, Dia das Mães, e precisa levar um monte de lembrancinha. Aquela pessoa que precisa dar na igreja um monte de lembrancinha. Então, eu tô usando esse sabonete aqui da Natura todo dia, tá? Mas vocês podem estar usando outro sabonete da sua preferência, tá? Olha, esse eu não vou tirar da embalagem, vou deixar ele bem quadradinho, tá? Vocês vão ver o motivo. Eu cortei a folha de papel de seda em quatro. Tem uma parte que é fosca, uma parte que é mais brilhosa. Eu deixo a parte mais brilhosa aqui, ó, pra fora e faço isso, ó. Pode puxar, não vai rasgar, tá? É uma lembrancinha muito delicada, toda mãe vai gostar. Você que tem lojinha, pode fazer. Você vai pegar agora um pedaço de durex. Vai vir aqui por trás do sabonete, né? A gente tem ele aqui, ó, todo dia. Você vai vir aqui por trás do sabonete. Vai colar isso aqui com um pedaço de durex, tá? Eu tô usando um lacinho, um saquinho, que ele é 11 por 25. Você pode usar lacinho decorado também, não tem problema, tá? Melhor ainda, o meu é transparente. Ele é 11 por 25. O que que eu vou fazer? Vou colocar aqui sabonete com a embalagem bem abertinha até o final. Vou pegar um lacinho já pronto. Já convido a vocês a se inscreverem no canal, ativar o sininho. Assistirem os nossos vídeos que está na playlist e visitarem os nossos outros canais que estão na descrição desse vídeo. Você vem aqui, gente, ó, muito simples, tá vendo? Vem aqui por trás, dá um nozinho, apertou, o lacinho tá no lugar, dá outro nozinho ou um lacinho, fica a seu critério. Faz o acabamento com a tesoura, faz um cachinho aqui, ó, com a tesoura. E aí, por que que eu não colei a tag no sabonete? Vai que eu não venda tudo, esses já estão vendidos, mas vai que eu não venda tudo no Dia das Mães, eu posso tirar essa tag, tá guardando ela, né? E coloco aqui, ó, feliz aniversário, com carinho. E tá vendendo em outra ocasião. Coloco a tag aqui por fora do saquinho e tá pronta a minha lembrancinha do Dia das Mães. Bem charmosa, bem fácil de fazer, uma coisa que você vai fazer muito rápido, tá? E a dica de hoje é essa, lembrancinha para o Dia das Mães. Se você gostou, deixa um like, deixa um comentário, ajude o nosso canal a crescer e conheça os nossos outros canais que vai ficar na descrição deste vídeo aqui. Vai na descrição. Lembrando, você pode estar usando papel de seda. Você corta em quatro partes. Dobra e corta em quatro partes. Rosa, lilás, amarelinho, verdinho, né? Fica a seu critério. Aqui eu tô dando só uma sugestão para vocês. Tá bom, pessoal? Fica muito linda. Tá, ó, você que precisa estar tá presenteando aí várias mães. É uma sugestão ótima para venda também. E é isso, a dica de hoje é essa.
Fiquem todos bem, um beijo, muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!